de todo o Brasil. Nós estamos no município de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, aonde hoje nós iniciamos uma nova fase da parceria da equipe Fenoglad com o produtor de tubérculos de dálias em Ulambra, o Daniel Buerce. Nós acabamos de plantar 8 cultivares do Daniel. Nós estamos hoje em fevereiro, hoje é 24 de fevereiro de 2021. E esse é mais um teste que nós estamos realizando nessa parceria com o Daniel Buerce. Então são 8 variedades de dália que nós vamos estar testando em Santa Maria. E a novidade, pessoal, é que esse teste também vai ser realizado em Jaguari, aqui no Rio Grande do Sul, e em Pelotas, que fica no sul do estado do Rio Grande do Sul. Ou seja, nós vamos estar trabalhando agora no outono com 3 locais com condições de solo e clima bem distintos aqui da região subtropical do Brasil. E nós estamos aqui hoje com a consultora do Senar de Pelotas, a Márcia Miller, e para conversar um pouco com ela, ela tem uma vasta experiência em consultoria na área de floricultura e paisagismo, e ela acompanhou esse nosso plantio nessa manhã de hoje. Então, a Márcia também está iniciando, está começando a integrar a equipe Fenoglad a partir de agora. Então, uma grande aquisição a partir de 2021 para a equipe Fenoglad da UFSM. Então, nós vamos ver com a Márcia. Márcia, qual é que foi a tua impressão aqui? Ou seja, a equipe Fenoglad, tu como consultora do Senar, né, a gente dentro da propriedade, da lavoura do produtor, fazendo testes, né? Aqui aonde o produtor está sentindo, né, o cultivo da flor. Então, seja muito bem-vinda, né, à equipe Fenoglad. Então, como é que, como consultora, tu vê um trabalho como esse feito aqui na propriedade, junto com o produtor? Eu vejo com muito orgulho. Essa é a palavra, porque chegar numa propriedade e ver canteiros floridos que são colhidos e distribuídos, colhidos no local e distribuídos na população local por meio de feiras, que é o caso do produtor, é maravilhoso. E a equipe Fenoglad, eu estou muito contente em fazer parte, através do mestrado, junto à parte de produção de dálias, né, que é uma nova planta integrada no projeto. Então, é uma nova modalidade que o produtor tem para escolher dentro da gama das outras plantas de corte que a equipe Fenoglad já desenvolve há anos. Então, cabe a mim a ajuda no contexto da equipe toda, e basicamente atuando na parte da irrigação das dálias, né? Também no manejo, mas mais propriamente dito na parte da irrigação. Então, até agora, os testes que são feitos aqui na propriedade, que a gente acompanhou hoje, eles têm uma irrigação, mas não é uma irrigação fixa, ela é uma irrigação de chuva, claro, mas assim também é uma irrigação esporádica. E esse novo experimento que a gente vai introduzir vai ter uma irrigação, então, por gotejamento, onde a gente vai conseguir acompanhar a produção das dálias dentro desse novo modo de cultivo. Então, estou muito contente, agradeço a equipe por estar participando hoje desse trabalho de plantio, e vou agora com a responsabilidade de levar 32 tubérculos para Pelotas, onde na minha pequena propriedade eu vou fazer então um experimento paralelo a esse e paralelo a Jaguari,
aonde a gente vai avaliar todas as condições de desde a brotação até o produto final, que é a colheita da haste. Perfeito. Muito obrigada. Muito obrigado, Márcia. Seja mais uma vez bem-vindo. Então é assim, pessoal. A equipe Fenoglade está focada junto com o produtor de flores, né, unindo ponta a ponta na produção, né, para que realmente o produtor, né, tenha o máximo de eficiência na sua produção. Pessoal, curtam as nossas redes sociais. Se você está assistindo esse vídeo no canal YouTube da equipe Fenoglade, não esquece de acionar o sininho, dar um like, né, para receber as notificações dos próximos vídeos. E não esqueça, daqui para frente vai ter muita informação sobre Dália, além de todas as outras culturas de flores que é a equipe Fenoglade e as equipes Fenoglade de todo o Brasil estão trabalhando. Certo, pessoal? Muito obrigado, um grande abraço e até a próxima.